Ai, gente, cheguei aqui no Rio pela primeira vez. Eu viajo sem Antonella. Hoje eu vou tentar ver se eu consigo descansar um pouquinho, que mais tarde tem show. Será que eu vou conseguir dormir sem ela? Gente, a televisão ligou sozinha. Pelo amor de Deus. E eu tô sozinha. E ela... Gente, sério. Eu tava louca pra tirar um cochilinho antes da gente ir pra lá. Mas sério, eu tô com medo. Eu não vou conseguir dormir agora. Agora ela parou, gente. Gente, eu juro, eu tô com medo. Eu tenho medo dessas coisas. Olha, ela ligou e desligou sozinha. Só que ela ligou, só tava rolando um som. Ai, meu Deus. Haha, mas pra minha sorte, olha o que eu lembrei que eu trouxe. Incenso de rosas brancas pra acalmar os espíritos. Bom, e já que o fantasma quer ver televisão, vamos deixar ele ver televisão pra ele ficar mais calminho, né? Também. Fala mamãe. Mamãe. Mamãe.